Tá chegando a hora. Quem é que quer? Pode entrar aqui a galera da novomundo.com. Quem é que quer ver o caminhão da novomundo.com estacionar na porta da casa e descer com geladeira, com fogão, com cama, sofá, móveis, eletrodomésticos, eletroeletrônicos? Atenção, olha só, chega aqui, chega aqui. Olha a galera da novomundo.com chegando aqui. Meu amigo, olha, muito obrigado aqui, a novomundo.com. Agora me fala o seguinte, cite só alguns dos itens que tem dentro desse caminhão que a Novo Mundo vai estacionar na porta de alguém que está na nossa frente aqui. Olha só, eu acho que dá para imobiliar uma casa, hein? Tem cozinha, mesa, fogão, olha só, são muita coisa. Quem quer ganhar o caminhão? Quem quer ganhar o caminhão de prêmios da novomundo.com? Olha aí! Ah, tudo bem com você, né? Agora, você já imaginou, o caminhão para e começa a descer coisa, Acho que é o sonho de todo mundo dar uma renovada na casa, né? E tem tudo do bom e do melhor, viu, gente? Olha, então vamos lá? Chega aqui. A Simone do Procon, prefeito e senador Canedo Fernando Peloso, ajuda a gente a girar aqui, vamos lá. Tá pesado. Quem é que quer ganhar? Vai lá. Energia positiva, valendo um caminhão de prêmios da novomundo.com. Gente, é fogão, é geladeira, é mesa, é armário, é um monte de coisa. Tá saindo agora, mas tem que pensar positivo. Pensa positivo que vai sair pra alguém agora. Será que é desse lado aqui? Será que é do fundo? Atenção, atenção. Pode girar. Vai lá. Vamos girar. Atenção. Saindo agora o caminhão de prêmios da novomundo.com. Vai lá, prefeito de Senador Canedo, retira aqui o cupom, aí passa para Simone do Procon. Lá no fundão, vai lá no fundão, mexe, vai lá, pensa positivo, vai sair você agora. Passa aqui para Simone do Procon, Senador Canedo. Ai, é Senador Canedo? É de Senador Canedo. Ai, é de Senador Canedo. Residencial Buriti, Senador Canedo. Tá ok, Simone? Ok, tudo preenchido. Atenção, chega aqui. É homem? Não, acho que é homem. Quem é que vai levar? Vamos lá, quem é? Elionardo Santos de Barros. Elionardo Santos de Barros. Avenida 7 de Setembro, quadra 17, lote 12, Residencial Buriti, Senador Canedo. Elionardo Santos de Barros, atenção, levanta a mão, tá aí, ó. Elionardo Santos de Barros, deixa só a pessoa, vai, atenção, Elionardo Santos de Barros. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tem que estar na plateia, segundo o nosso regulamento. Ah, vamos lá, agora vamos girar de novo, tem que estar na plateia e se manifestar em um minuto, viu? Atenção. Agora vai. Atenção. Tem que estar na plateia, o regulamento é registrado junto aos órgãos federais, o Procon Senador Canedo está acompanhando. Pode tirar. Agora vai. Quem é que vai levar o caminhão de prêmios da novomundo.com? Ah, saindo agora. Simone, agora vamos lá. Agora sai. É de Senador Canedo? Bairro Alvorada, Senador Canedo. Agora vai. Vamos lá. O Anderson Soares de Souza, Rua Finlândia, quadra 10, lote 3, bairro Alvorada. Cadê? Tá aí? Enquanto ele sobe aqui pra gente confirmar a documentação, vamos ouvir música com Vitor e Neto. Simbora, sim, vá! Segura! Bom! Simbora, gente! É animal, é tão voraz, essa paixão é vendaval, me tira paz, faz confusão. Para comigo, chega da medo, sabe o segredo do meu coração. Eu quero todo mundo. É sempre assim.
sem avisar. Me surpreende demais pra mim. Quando sei lá, chega e me rende, me devora, depois some. Comigo assim, ó. Quem sabe canta. Só vocês. É inevitável. Sempre me entrego. É inevitável poder da paixão. Se tento esquecer lá dentro do coração. Fica surdo, fica mudo, fica cego. É inevitável te amar assim. Quantas vezes digo não, mas lá no fim sempre me entrego. É inevitável poder da paixão. Se tento esquecer lá dentro do coração. Fica surdo, fica mudo, fica cego. O amor fica cego. Essa aqui eu quero todo mundo cantando comigo assim, ó. Vai! Levanta a mão pra cima e faz barulho aí, balanço geral. Não tá fácil ficar sem você. Acorda toda noite e vê você não está. De manhã quando o sol aparece através da cortina, é difícil conter o desejo de te encontrar. E nos cantos vazios da sala procuro teus olhos. Você deve estar por aí, numa rua qualquer. Então saia de mim sem medo, eu te procuro. Com o meu pensamento enquanto esfria um café. Todo mundo! E uma saudade bate forte. Tá lindo demais. Vontade louca de te amar mais uma vez. Que todas as pessoas desse mundo fazem amor gostoso como a gente fez. Foi uma transa, só um caso e nada mais. Foi de repente, sem a gente perceber. Mas foi tão lindo, foi tão bom e é por isso que nem dormindo eu consigo te esquecer. Te esquecer. Obrigado, gente. É, Vitor e Neto. Obrigado. Meninos, obrigado. Obrigado mesmo pela participação aqui no uma Balanço honra. Geral dos Bairros. Tá mais uma vez obrigado, com você. Obrigado, Lázaro. Obrigado a vocês. Cadê os aplausos tchau, tchau. Para Vitor e Neto? Tchau, agora o seguinte. Minha amiga Simone, do Procon Senador Canedo, tudo ok? Tudo ok. Cadê o cupom? Cadê o cupom? Aqui está. Nosso amigo, Anderson Soares de Souza, Rua Finlândia, quadra 10, lote 13, bairro Alvorada. Casado ou solteiro, mais ou menos? Casado. Patroa tá aqui? Não. Tá em casa? Em casa. Tá em casa. Gente, olha, como é que... O que que tá precisando trocar lá na sua casa, assim? Tudo, né? Tudo o quê? Tudo. Da televisão até a chinela. Tudo? Meu amigo, mas assim, a patroa vai ficar feliz com esse prêmio? Não só ela, mas como todos nós, né? Lá de casa. Conta pra ele assim, o que que vai acontecer na vida dele? O que que a NovoMundo.com vai fazer na família dele a partir desse momento? Realizações de sonho, com toda certeza aí. Né? Tá aqui um caminhão de prêmio pra ele, vai trocar os móveis, né? Vai deixar tudo novo aí. Né? Excelente. Olha só, o caminhão da Novo Mundo vai parar na sua porta e vai descarregar muita coisa. Meu amigo, renova tudo, tudo, tudo. Parabéns, viu? Qual que é a sua profissão? Por enquanto, eu trabalho de servente. Se fosse para trocar tudo na sua casa hoje, teria que trabalhar quanto tempo? Ixi, uns 10 anos, né?
Mas graças a NovoMundo.com, graças aí ao Balanço Geral nos Bairros, então, você vai realizar esse sonho. Vai trocar tudo e vai ser um prazer mostrar você lá, tá? Agora, hoje é seu dia de sorte. Agora, tá difícil, né? Né não? Você tá com sorte. Parabéns, tá? Parabéns. Torcedor do Goiás aqui, firme e forte, vai levar o caminhão de prêmios do Novo Mundo. Dário, você já imaginou parar um caminhão na sua porta e começar a trocar tudo na sua casa, da cozinha até o quarto? Eu fico muito feliz com o Novo Mundo, com todos os nossos outros parceiros, que a gente aqui tá, a Record está para realizar sonho de pessoas. E você foi muito bom quando falou com a garota ali, para ela estudar, vai se formar. O Novo Mundo vai realizar sonho. Irmão Soares, Chovar Bem Me Quer, todos eles são parceiros nossos. A gente fica muito feliz com tudo isso, Aloares. Isso é muito bacana. Tem o Tatico também, que vai ter um outro sorteio, né? Ó, tem mais. Daqui a pouco tem um ano em compra no supermercado do Tatico. Atenção, o prefeito Fernando Peloso continua com a gente. Daqui a pouco nós vamos sortear um ano em compras do Tatico, beleza? Parabéns. Leva um abraço a toda a equipe. A Novo Mundo é aqui em Senador, no Irapuru, né? Exatamente. Tem Senador Canoeda? É no Sabiá. Isso, é no Sabiá. Aqui no Sabiá, ó, vai lá, você pode comprar no cartão de crédito, tem ali financiamento através de carnê. E outra coisa, você que está no interior do estado, se não tiver loja Novo Mundo, entra no site novomundo.com, você compra. Eu compro aqui em Goiânia, entrego para minha mãe lá em Crixás, é rapidão, rapidão, é muito bacana. Entra no site novomundo.com, é muito legal, né? Eu já mandei estante para minha mãe, televisão, eu compro ali no site, entrego para ela, muito bacana. Muito obrigado aí.